A França anunciou nesta quinta-feira que as viagens não essenciais com origem ou destino para o Reino Unido serão proibidas. A partir de meia-noite de sábado, os viajantes, vacinados ou não, deverão ter uma razão de peso para ir ou voltar do Reino Unido. Também precisarão apresentar um teste negativo e comunicar o endereço na França. Além disso, o isolamento por sete dias será indispensável na chegada. A variante Omicron do coronavírus avança rapidamente no Reino Unido. Na quarta-feira, o país registrou um recorde de casos diários de Covid-19 desde o início da pandemia, de acordo com os números oficiais. A França ainda tenta lidar com outra questão relacionada à pandemia. Fontes do Ministério do Interior disseram também nesta quinta que cerca de 110 mil passaportes falsos circulam no país. Cerca de 100 detenções foram feitas e 400 investigações foram abertas desde o começo da obrigação de apresentar este passe para ter acesso a determinados lugares. As prisões têm como alvo tanto os usuários de passaportes falsos quanto as redes de traficantes. Acredita-se que vários médicos e enfermeiros reais são cúmplices do esquema.